Deus não erra a mão. Se você acredita nisso, que o nosso Criador sabe exatamente tudo o que faz e que nós devemos a Ele nos entregar, e se você entende que nós estamos nesta vida e cada um de nós tem que passar por determinadas situações, passagens próprias para cumprir a sua missão, a sua meta, seu objetivo com você mesmo, sua missão de alma ou a sua missão de vida, o seu propósito, se você entende que você está aqui para evoluir, você tem que entender que dentro desta visão, desta perspectiva, você está aqui também para mudar alguma coisa em você, aprender alguma lição. Porque se não precisasse, já soubesse tudo que lhe fosse pertinente, realmente pertinente, não teria por que ter reencarnado. E se você acredita que Deus sabe de todas as coisas e sabe exatamente o que faz, porque a gente nem sempre sabe. Concorda comigo e já coloca aqui nos comentários. Eu muitas vezes errei achando até que sabia o que eu estava fazendo. Vai dizer que você é nunca. Deus sabe o que faz. E se Ele sabe, se a gente crê nisso, no mínimo, precisamos nos entregar, deixar acontecer, saber ler as entrelinhas, tentar entender a nossa vida. O assunto de hoje é por demais de importante. Algumas coisas misteriosas, datas que se repetem, situações que a gente vive, que tem a ver com esta vida. Fica comigo até o final. Vamos lá. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Eu sou a Fernanda Rusveri e você é o meu convidado de honra, isso mesmo, para me acompanhar até o final deste vídeo. Chegando, dê o seu joinha, inscreva-se se você não é inscrito aqui no canal ainda, pode ser membro do canal. Tem diversos avisos, recados, informações aqui no box deste vídeo. E antes de ingressar na história que eu vou contar aqui para vocês hoje, nas reflexões que eu trago através de histórias de consulentes, e não é de vida passada, da vida atual, então você já sabe, né, que este aqui é o meu universo de arte, vida e espiritualidade. Até porque, se a gente vai estudar mediunidade, se a gente vai estudar vidas passadas, se a gente vai estudar interferência dos espíritos ou de qualquer tipo de mundo, astros, energias, além da Terra, a gente estuda, mas a gente tem que ter um objetivo, ela tem que ter uma função específica no nosso dia a dia. Como eu falei antes, se você acredita em Deus e você entende que você está encarnado e está aqui para um crescimento espiritual, então você precisa considerar as coisas que você tem para aprender. Porque se você está levando a sua vida sem fazer essa reflexão, muito provavelmente você está errando, você sim está errando a mão as decisões, está se equivocando, está perdendo tempo. Eu considero muito que nas regressões de memória dos meus consulentes, em alguns momentos eles chegam para mim e me perguntam: e aí, Fê, descobrimos tudo isso, o que é que eu faço com isso agora? O que eu quero dizer, qualquer informação que chegue a você, você descobre que você é médium, você descobriu suas vidas passadas, você tem descobertas diversas de cunho espiritual na tua vida, e você ainda não consegue entender a relevância disso, você precisa de mais doutrina, você precisa ler livros, você precisa, sobretudo, aprender a ler-se. Aqui no YouTube e lá no Instagram, eu falo com frequência. Autoconhecimento, para mim, é a grande arma e também o grande escudo que eu tenho na minha vida. Exatamente isso. Porque ter conhecimento é importante, mas autoconhecimento favorece você de uma maneira que nunca mais ninguém vai conseguir fazer a sua cabeça. Porque um dos crescimentos que a gente, ou talvez o maior crescimento que a gente busca em vida, é aprender a ter uma mente forte. Mas como eu ia dizendo sobre convite, 7 de agosto de 2006, presta atenção, recadinho básico, foi sancionada a Lei 11.340, que passou a ser chamada Lei Maria da Penha, em homenagem à mulher cujo marido tentou matá-la duas vezes e que desde então se dedica à causa do combate à violência contra as mulheres. Aqui, informação via Google. E eu quero fazer um convite para vocês, que nesta quarta-feira, 7 de agosto, nós temos uma live, ela vai acontecer no Instagram, com a Mari Ribeiro. Você está convidado. Será às 20 horas no meu Instagram, junto com ela, Mari Ribeiro. Ela que sobreviveu a 18 facadas de seu ex-namorado. 18 facadas. Se você está curioso sobre isto, então acompanhe nessa live quarta-feira. Se não me segue no Instagram, corre lá. E neste meu mundo de arte, vida e espiritualidade, eu escuto muitas coisas da vida atual e das vidas passadas. Essa minha consulente, ela ainda não fez nenhuma regressão de vidas passadas, apenas uma regressão de vida presente. E eu trouxe a história dela aqui para hoje, para essa reflexão neste vídeo de terça-feira, justamente no enredo da questão Lei Maria da Penha, porque ela teve que nessa vida fazer uso da lei. O que eu acho interessante também nela é que ela está indo com bastante cautela para fazer as regressões de vidas passadas. Pode ser até que algum dia ela pense: ai, não, eu não quero mais fazer, tá bom assim do jeito que tá, e tá tudo bem. Porque a terapia, ela é importante para que a sua vida no presente ela tenha
o sentido que você busque, que você se sinta bem com você mesma, que você consiga mergulhar dentro de você e entender as suas questões, entender a sua personalidade. Inclusive, eu indico que todo mundo faça terapia e, gente, são muitas pessoas, são diversos terapeutas, cada um tem uma linha, busque alguém que você se identifique. Se você não consegue um horário comigo, se você não tá afim de fazer comigo, mas busque por alguém, faça a terapia, aprenda a se conhecer. Porque a pessoa que acha que não precisa desse tipo de reflexão pode ter certeza que ela tá incomodando alguém porque ela não sabe quem ela é. Muitas pessoas às vezes buscam a terapia não porque elas estão com grandes problemas consigo, mas porque elas precisam aprender a lidar com as pessoas ao seu redor. Precisam desabafar sobre certos comportamentos. A maioria na nossa convivência ainda não entende a necessidade que ela própria tem de fazer esse mergulho em si. E eu vou trazer aqui uma questão sobre esta consulente, e eu vou batizá-la aqui neste vídeo de Tayla, porque as histórias nos importam e não as pessoas. Vamos chamá-la de Tayla. Achei esse nome tão interessante. A história da Tayla, ela vai me trazer alguns vídeos que eu vou aqui trazer para vocês. E eu aqui hoje estou pegando uma das pautas, as questões que ela viveu. Vou contextualizar um pouco, claro, para que vocês entendam onde eu quero chegar. Mas nesse primeiro momento, eu compartilho com vocês a questão de violência doméstica que ela sofreu. A primeira sessão que a gente teve foi em janeiro deste ano. E ela chega para mim e ela diz o seguinte: Fernanda, você já é minha terapeuta sem você saber. Porque ela dizia que os vídeos ajudavam ela com as reflexões, ajudava com diversas questões, e eu falava da terapia, e ela se programava, mas não chegava para fazer terapia, até que o dia que ela chegou. Ela tem 40 e poucos anos, ela é mãe, ela foi mãe aos 19 anos. Entendemos que isso, principalmente nos tempos de hoje, é um tanto quanto cedo, né? Mas ela foi mãe aos 19 anos, ela tinha problemas já com a sua mãe. Ela chegou a fugir de casa na adolescência, ela tem umas historinhas interessantes aqui. Mas vamos lá, ela teve padrasto, uma relação muito distante com o seu pai, inclusive teve uma live um tempo atrás, que ela entrou na minha live e ela disse: olha, meu pai desencarnou hoje, Fê. Eu me recordo bastante disso, foi durante esse ano. Depois eu trago o que ela teve um sonho com o pai dela depois desse desencarne. Depois que eu contar a história principal, eu trago essa relevância também, eu achei muito interessante o que aconteceu. Ela vem de um lar conturbado, isso gera uma revolta, gera, claro, que uma certa impaciência quando se é jovem. Hoje, como eu disse para vocês, ela é mãe, a filha dela, então, já é adulta, profissional, segue a vida dela, e me parece que essa filha veio para salvá-la, talvez, por mais de uma vez. Porque ela tem algumas relações, algumas das suas questões com a sua mãe, que eu quero deixar isso para um outro vídeo. Mas para que vocês entendam, ela sempre foi um tipo de pessoa que meio que estava ali esperando a migalha do amor da mãe para com ela. E a filha chegava e dizia: peraí, mãe, chega disso, não faz mais isso com você. Se você está buscando atenção, você está perguntando e a pessoa não te responde, não compartilha com você, não vai atrás de você, então você tem que, tipo, deixa de lado, não vai atrás, porque a pessoa no fim das contas não quer. Então ela vem de uma rejeição por parte de mãe, que tem a sua história separada, como eu disse, fica para outro vídeo. A relação com o seu pai, zero, né, uma relação delicada, uma relação ruim. Aí tem o padrasto na história dela, que tem uma relação, então, mais positiva, inclusive foi a única figura realmente que ela conseguiu chamar de pai. Isso para vocês entenderem que é uma pessoa que ela cresce com vazio. Em várias das minhas regressões, eu percebo você que a mãe eu pretendo ser. Entenda uma coisa, pai e mãe são importantes, é extremamente importante, são figuras que devem ser equilibradas na vida, no crescimento de uma criança, de um bebê, de uma criança, enfim, até a vida adulta. Quanto mais a gente consegue proporcionar para aquela criança a presença desses pais, dos familiares, mais saudável aquela criança vai crescendo. Mas uma coisa eu percebo nas regressões dessa vida e em regressões de vidas passadas, que às vezes vem trazendo de outras épocas mesmo, é quando a criança sofre rejeição da mãe, seja menino ou seja menina. Isso fica uma marca bem, bem intensa no espírito, porque é um dos convívios mais próximos que se há. E se tem, sempre vai ser filho com a mãe. Então a mãe tem muita... O espírito que vem para ser mãe tem muita responsabilidade. Seja a mãe de sangue ou seja uma mãe adotiva, tá? Isso tem muita responsabilidade espiritualmente falando. Pelo convívio, pela gestação, pelo período da amamentação. Tem muita responsabilidade. Então se você pensa em ser mãe, eu acho que assim sempre, gente, cuida
de não ser só por capricho, de não ser só porque a família faz uma pressão ou o marido faz pressão, que seja um desejo genuíno da sua parte, porque senão a insatisfação vai vir, tanto para você quanto para o espírito que vem como seu filho ou filha. A Tayla vem de um ambiente um pouco hostil por parte da mãe, rejeições por parte da mãe. A mãe que também sofria violência doméstica. Quando nós falamos em energia, nós precisamos entender o seguinte: é como se todos nós, e vamos, por favor, sempre ter como ponto de partida que somos uma única família. Todos nós. Então, aquilo que sai de mim, sendo eu um espírito, você também é um espírito aí no seu corpício. Aquilo que sai de mim e chega em você é uma energia que exala. Quando você convive com as pessoas ao seu redor, cada pessoa do seu convívio, no seu trabalho, na sua casa, na sua vizinhança, e você com você mesmo, você tem uma energia que sai de você. Essas energias, elas estão diretamente associadas à maneira como a gente pensa, às escolhas mentais que a gente faz. Por isso eu falei antes, muito do nosso progresso, ou talvez o principal, eu acho que talvez seja o principal progresso em termos de evolução espiritual, ela está diretamente associada à mente ser forte em algum momento. Quanto mais fraca a mente é, menos luz aquele indivíduo tem, e por conseguinte, menos fé também tem. Então, observe que ela vem de um ambiente, de uma casa, de um histórico hostil, e ela acaba, querendo ou não, ela recebeu aquela energia. Ela não tirou de si aquela energia, não teria esse entendimento também naquela época. Seus familiares com certeza não tinham esse entendimento, então ela acaba atraindo aquilo que ela viveu. Ela atrai também. No caso, seu primeiro companheiro aqui, o pai da filha dela, uma pessoa também violenta. Então chega o dia em que ela me conta a agressão que ela sofre por parte do pai da filha dela, porque ele tenta matá-la. A Tayla, ela tem alguns históricos, tipo, a mãe certa vez a levou para psiquiatras porque ela falava sozinha quando ela era criança, depois o padrasto a levou para o espiritismo, ela teve aulas de médium, a avó a levou para a Umbanda. Então ela passa por várias doutrinas e tem várias experiências. Eu estou falando isso porque quando chega o pai da filha dela que ela se casa, ele era adventista. Depois ele acaba caindo para a Umbanda e numa gira em que ela estava junto. Ela tem uma visão de uma mulher ao lado dele. Uma das coisas que ela comenta para mim. Durante esse período, durante o relacionamento deles, vamos voltar algum tempo atrás, eles trabalhavam juntos, usavam o mesmo computador, Tayla e o seu marido, então pai de sua filha. Ela não percebia que ele estava sendo um grande manipulador no convívio delas. E depois ela foi entender, depois ela foi raciocinar. É aquela história que talvez vocês já tenham visto em outros depoimentos, outros vídeos. Que parece que é só ciúmes, ele está se importando com você. Parece que quando ele diz para você, ei, usa essa roupa em vez daquela, é como se tivesse um cuidado sobre você. Não conversa com amiga aqui, não conversa com aquele amigo ali. Aí você acha que tudo é ciúmes e que está muito bonito, mas na verdade aquilo é o início de uma manipulação, é um tipo de comportamento padrão, segundo vários pesquisadores e psiquiatras trazem, inclusive a própria polícia, eles têm esse tipo de comportamento e eles vão, na verdade, fechando um cerco para que aquela pessoa não tenha muito mais saída. Ela fica fechada somente para ele. Ao mesmo tempo, aquela voz vem vindo, vai dizendo que ele vai humilhando gradativamente, vai baixando a autoestima dela, vai se tornando dependente, às vezes, financeiramente. Enfim, mais ou menos isso é quase que um comportamento padrão de alguns homens. Depois ela veio descobrir que ele manipulava as suas redes sociais. E como eles trabalhavam juntos e ele cuidava de fornecedores, eu não lembro bem qual era o tipo de trabalho deles, mas ele cuidava de fornecedores, ele conversava com clientes e ele dizia que não ia mais tratar com fulano, com ciclano dos clientes que eles recebiam. E certa vez ela foi verificar esses e-mails. No que ela foi verificar, ela acaba descobrindo que ele estava conversando com outra mulher em vez desses clientes. Então ele usava o trabalho como desculpa muitas vezes, ah, vai para uma reunião, mas na verdade ele já tinha uma amante, estava se encontrando com outra mulher, que era casada também. Ela chegou a ir para o médico com medo de ter doença, como ele estava tendo relação com mais, né? Não somente com ela, talvez com mais de uma mulher, né? Além dessa amante, ela ficou, bom, enfim, ela ficou com medo e foi ao médico.
Até que chegou o dia que ela resolveu dizer para ele que ela queria se separar. E ela disse o seguinte: eu não estou te perguntando, eu estou te avisando que nós vamos nos separar. Então, nesse dia em que ela diz isso para o seu então companheiro, ele acaba tendo um surto. Ele a joga na cama e tenta enforcá-la. Estão apenas os dois. Trata-se ela de uma mulher alta. Se não me engano, ela já falou que ela tem mais ou menos a minha altura, ou talvez um pouco mais. E aí a gente tem que lembrar que tem uma filha. Essa filha fazia judô na época. Essa filha consegue arrombar a porta em que eles estão com um chute. Ela vai para cima do cara e consegue tirar, então, o próprio pai, que estava sobre a mãe tentando matá-la. É curioso porque enquanto eu tô contando a história da Tyler, vai fazendo download aqui na minha mente de tantas e tantas consulentes com histórias desta vida atual que passaram por situações semelhantes. E são mulheres que elas prosperaram depois que elas conseguiram se libertar destes predadores. Ela conseguiu sair correndo, eles tinham casa, eles tinham ou apartamento, enfim, eles tinham muita coisa, mas ela deixa tudo para trás, ela consegue pegar a chave do carro, ela consegue pegar a filha e vai direto para a delegacia, registra o BO, Maria da Penha, ela vai para o IML, faz o exame que tem que fazer e acaba contratando uma advogada. Acontece que ele acaba se tornando um fugitivo e a justiça nunca consegue intimá-lo. O crime acaba prescrevendo. No entanto, em 31 de março de 2015, ela conseguiu que ele assinasse o divórcio. Claro que foi um divórcio no litígio, né? Que é bem complicado quando você tem divórcio litigioso. Mas lembra que eu falei para vocês que eles tinham muitas coisas? Eles tinham os bens, o apartamento, tinha uma empresa juntos e tudo mais? Na época, ela sai correndo, ela consegue se salvar com a filha dessa situação, mas ela deixa tudo para ele. Ela não faz questão de ir atrás daquilo que ela também tinha direito, afinal de contas eles tinham uma empresa que tocava em conjunto. Ela resolve deixar. Porque ela entendeu naquele momento que a coisa mais importante era a liberdade dela. Isso são palavras dela. Como o que você faria se fosse você? Você lutaria para ter tudo aquilo que você também ajudou a conquistar? Ou simplesmente estar livre e estava tudo bem? Claro que ela se restabeleceu, ela conseguiu um outro trabalho, ela conseguiu um outro emprego. E o que eu acho legal nessa história é que talvez, pelo que ela me passa, se ela tivesse ficado com qualquer coisa que tivesse sido comprada em conjunto, é como se ela tivesse mantido com ela a energia daquilo, que como se fosse uma espécie de reticências, uma extensão das correntes que ela estava algemada até então. E eu entendo muito bem. Porque certa vez eu joguei fora tudo quanto era presente com uma determinada pessoa se fazendo de amiga, mas depois eu percebi que nenhuma das coisas que ela havia me dado, ela tinha me dado com o carinho de me presentear. Tô sendo injusta. Uma outra coisa eu acho que foi de carinho, mas muitas coisas ela me dava e vinha uma energia dela com aquilo. E eu recebia de bom grado aquela energia. Você sabe, né? Inclusive, ela disse assim uma vez, quando você não quer se distanciar de alguém, quando você quer sempre marcar presença, esqueça alguma coisa sua na casa daquela pessoa. Então, sempre que ela vinha aqui em casa, ela deixava realmente alguma coisa. Ela deixava um chinelo, às vezes eu acho que ela esquecia mesmo, porque a cabeça era fraquinha, assim. Mas deixava chinelo, deixava uma blusa, deixava um casaco, deixava... E muitas coisas ela também trazia e deixava pra mim. Olha, isso aqui vai funcionar com você, esse brinco aqui vai ficar legal você usar, isso aqui vai ser pra você. E quando eu percebi, essa pessoa tava tentando me afastar de outras amigas. É uma versão feminina, na amizade, disso que eu tô contando pra vocês. Isso aqui, assim, bem suave. E quando eu me dei conta daquilo, eu joguei tudo fora. Eu acho que eu só fiquei com aquilo que foi os primeiros presentes que eu senti que foi sincero. Porque o que a pessoa te dá, ela realmente chega com uma energia pra você. Então a gente também tem que cuidar daquilo que a gente recebe em termos de amizade. Qualquer que seja essa amizade. Porque as pessoas, por ciúme, fazem muitas coisas. Aqui, ciúme é aquela coisa, né, gente? Você, em termos de amizade, pelo menos, você percebe que a pessoa tá com ciúmes aqui, tá com ciúmes ali. Mas aí você não pode provar muito, né? Ou você não quer muita confusão. Eu vejo tudo, eu percebo tudo, eu só fico quieta. Porque, né, a experiência já me revelou muita coisa. Mas eu disse pra vocês, voltando aqui pra consulente, 31 de março foi quando foi assinado o divórcio. Eu não tenho aqui anotado a data que isso começou, mas foram anos aí, tá?
como prescreveu, mas não sei, não vou jogar data aqui que eu tô confusa, para não confundir vocês. Em 31 de março de 2021, estamos em 2024, em 31 de março de 2021, ela comprou o seu apartamento. Tudo que ela havia conquistado com o cara lá atrás, ao mesmo tempo que trabalhava junto, em que ela fazia as coisas, que era aquela mulher, aquela mãe, esposa, e tava ali, e tava pro negócio, e o cara tava com um amante, e o cara manipulava ela, tava manipulando as redes sociais dela, tava mentindo pra ela, tava enganando ela, e ela deixou tudo que conquistou com ele pra ele. Isso aí foi um ato de dó também, né? Porque o cara deve ser muito incompetente pra conseguir as coisas sozinho. Em 31 de março de 2021, ela consegue comprar o primeiro apartamento dela. O que eu quero dizer pra vocês com isso, datas que se repetiram, 31 de março aqui, 31 de março ali, porque no dia que ela resolve se separar, se divorciar, no dia que cai a ficha, que ela entende que ela não merece sofrer aquele tipo de humilhação que ela estava sofrendo, ela vira o jogo para o universo. Ela diz para o universo que ela merece mais do que isso, que ela merece coisa melhor do que isso. Claro que para uma pessoa que sempre diz sim, a mulher que sempre diz sim para o cara, e de repente ela diz não, ele se põe violento naquele momento, porque não passa de um covarde. Que fisicamente, não que mulheres não sejam fortes, existem mulheres que podem ser, né, bem fortes, inclusive. Mas dentro deste caso que eu tô trazendo pra vocês, como em muitos outros, o homem, ele tem naturalmente mais força física do que a mulher. Então, só o ato de erguer a mão, o tapa de um homem é diferente do tapa de uma mulher. É isso que eu quero dizer. Então é injusto. Aí né? É injusto. É um ato de covardia. Mas o cara já estava sendo covarde antes, porque ele estava sendo infiel e desleal em tudo quanto era sentido. Quando cai a ficha, ela aprende uma grande lição naquele momento, que é se merecer, né? Merecer algo melhor. Que ela não podia ficar ali à disposição daquele tipo de vida, daquele tipo de situação. Isso é um princípio da lei da atração, sobretudo. É você entender plenamente que você vale mais do que aquilo que você estava se julgando que merecia. E tomar uma atitude para com isso, senão a sua vida nunca muda. E o pior de tudo é que vida após vida, essas coisas tendem a se repetir até o espírito aprender aquela lição, fortalecer-se mentalmente e se libertar. Este é um caso de libertação. As algemas, as correntes eram psicológicas. E eu acho que o universo, quando ele traz essas datas que se repetem, é uma espécie de aviso para dizer assim, olha só, naquele dia que tal coisa aconteceu, o divórcio, né, a assinatura do divórcio aconteceu em 31 de março de 2015, é a data simbólica, uma data formal para na lei humana, mas que simboliza a libertação de que dias atrás, tempos atrás, ela disse que ia se divorciar. O que importa é o dia que você decide ser feliz, o dia que você decide fazer por você a sua caminhada. E quanto antes você aprender isso na sua vida, antes você se liberta. E pode ter certeza, sempre existe ao redor de nós, qualquer pessoa que seja, amigo, amiga, profissional, chefe, marido ou esposa, mãe, irmã, irmão, alguém que, ó, quer manipular. A Terra é feita disso ainda. É um sistema de escravidão que ainda impera aqui, neste planeta. Agora eu quero que você me conte, coloque aí nos comentários, eu quero ouvir de verdade de vocês, se você já passou por alguma situação dessa natureza, com ou sem violência doméstica, mas eu me refiro às manipulações, e se você deu o seu grito de guerra para a libertação. E é claro que você já vai curtir esse vídeo, né? Inscreva-se se você não é inscrito ainda. Se liga, galerinha de Portugal, olha os recadinhos agora. Vários recados para vocês. Pessoal de Portugal, teremos palestra esse mês, 31 de agosto, às 18 horas. É sábado, em Cascais. A inscrição você pode estar realizando através do telefone 479-9987-1806. DDD ali, né? Brasil 55 na frente. A cura pela alma. Velas aromáticas no site que está aqui no box do vídeo. E se você ainda não leu meu livro Almas Gêmeas e o Despertar Espiritual, para de se iludir com essas histórias. Para de se iludir com qualquer coisa que você já leu por aí que você acha que pode ser besteira. Vai ler o meu livro. O link do e-book tá aqui na descrição do vídeo também. Vai lá e adquira o seu, faça uma boa leitura, abra bem a sua mente. São 20 anos de estudo em cima desse caso. Vamos lá ler. Gratidão, meus amores. Beijo enorme, fiquem com Deus e até a próxima.